Galera, em São Paulo tá tendo um alto índice de roubo e furto, né? Dessa linha de moto aqui. É a Royal Enfield. Aqui no caso, uma Meteor 350. E aqui o ladrão faz o quê? Ele estoura todo o cilindro de ignição. A gente faz o reparo desse cilindro. Na maioria dos casos, isso é possível fazer. Entendeu? Tá aqui. A gente não troca o cilindro do contato. A gente restaura o mesmo cilindro do contato da moto original e a gente troca essa parte cromadinha aqui, ó. Aqui já está funcionando perfeitamente. Mais uma moto que a gente finaliza. Essa aqui é a primeira moto da segunda-feira. Para você que precisa, galera, só entrar em contato, chama a gente aqui, que a gente resolve para você, passa um orçamento, tá bom? É isso aí, segue para mais.